vocês que estão acessando aí o site da Edbank. A primeira coisa é lembrar que a nossa comissão tem um objetivo único de estudar esse tema e não incentivar o uso indevido de suplementos e de esteroides anabolizantes. Pensando nessa linha, quem é a pessoa correta? Quem é a pessoa que deve realmente receber suplementação alimentar, que vai colher um benefício com relação a isso e não vai ter tantos malefícios ou nenhum? Realmente é aquela pessoa que se exercita em níveis condizentes com níveis de atleta. A pessoa não precisa ser um atleta formalmente falando, mas ela pode, por exemplo, atingir um nível de exercício de 5 ou 6 vezes por semana, 1 hora e meia, 2 horas por sessão, em um treino considerado de moderada a alta intensidade ou de alta intensidade. Essa pessoa já faz jus a algum tipo de suplementação, na dependência aí de como está a sua alimentação, no tipo de exercício que ela pratica, qual é a modalidade que ela está inserida, quais são os objetivos dessa pessoa, se é ganhar desempenho, se é ganhar massa muscular, se é perder massa magra, massa gorda. E, além disso, aquelas pessoas que têm um peso corporal muito elevado. Existem atletas que têm 180 quilos, 160 quilos, ou mesmo que não sejam atletas, pessoas que têm um peso corporal muito elevado, muitas vezes não conseguem atingir as quantidades mínimas de proteína na sua dieta e precisam da suplementação nesse sentido. E outro ponto importante é a pessoa que, por praticidade, por não ter tempo para fazer uma alimentação equilibrada, por não ter como cozinhar sua própria alimentação, seu próprio alimento, usar, lança a mão do suplemento como forma de compor a sua dieta de forma apropriada. É isso aí. Obrigado.